Vamos lá, vamos continuar então com as nossas extensões e agora a gente vai falar então sobre os arquivos de áudio. Bom, aí a gente tem o formato mais conhecido para este tipo de arquivo que é o formato MP3 quem gosta de ouvir música aí, né, através de computador, de smartphone, costuma ter as suas músicas armazenadas neste formato. O a sigla MP3, ela vem de MPEG Layer 3, que é um formato de compressão de áudio digital em que você tem aí praticamente nenhuma perda de qualidade nos arquivos de áudio, então isso é uma vantagem importante, eles são razoavelmente comprimidos e sem praticamente nenhuma perda. Tá? Existe um outro formato aí também que eu coloquei, que é o formato WMA. Esse é um formato aí que foi criado pela Microsoft, ele é suportado pelo Windows Media Player, que é o, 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 o tocador de mídia padrão do Windows, e também por outros programas desse tipo. Tá? Tem uma qualidade muito boa. Similar aí ao que a gente encontra nos arquivos de formato MP3. O formato MIDI é um padrão universal para armazenamento de dados com informação musical. Isso geralmente é o que é usado por instrumentos eletrônicos que são usados pelos ah, softwares de música. Tá? Eles usam aí o formato MIDI. E o formato WAV também é um formato padrão aí usado pela Microsoft e pela IBM para armazenamento de áudio, tá? Como eu disse, é, aí a gente tem algumas poucas variações entre as características de todos esses formatos, mas a gente precisa saber principalmente que eles se referem a arquivos de áudio. Raramente a gente precisa lembrar desses detalhezinhos que eu estou passando, mas é importante para a gente ilustrar. Então, a gente tem que sempre vincular essas siglas ao tipo de arquivo para os quais elas são utilizadas. Tá? Ah, com relação a arquivos de vídeo, nós temos aí o formato FLV, que é o formato usado principalmente nos vídeos que a gente pode assistir através do YouTube. Né? Todo mundo conhece o YouTube e sabe que lá há uma lista enorme, né? milhões e milhões de arquivos de vídeo. Ah, o, o formato usado por esses arquivos de vídeo do YouTube. É o formato FLV. MP4 também é um formato amplamente utilizado para arquivos de vídeo. Tem uma boa resolução, tá? Inclusive é, esse, esse formato ele aceita é, legendas, Nativamente. Tá? Nós temos o formato AVI, tá? Que também é um formato interessante. Já que ele foi desenvolvido pela Microsoft, já foi usado no Windows, as versões mais antigas do Windows, e posteriormente foi substituído pelo formato WMV. Tá? O Windows Media Player suporta esse formato. E como eu acabei de comentar, ah, nas versões mais recentes do Windows, a gente encontra então o formato WMV, tá bom? Ah, vamos lá! Existe um formato que é bastante também utilizado em questões de prova e até porque na nossa vida a gente trabalha muito com arquivos nesse formato, que é o formato PDF. Atualmente o formato PDF tornou-se um, praticamente um padrão. Para documentos que são enviados entre empresas ou entre pessoas. Enfim, o PDF ele tem algumas características que são muito importantes. Então, olha só: um arquivo no formato PDF ele vai ter a mesma aparência ah, em qualquer sistema operacional que ele for aberto. Tá? Isso é uma, isso é uma, uma característica importante. Porque muitas vezes eu preciso, por exemplo, mandar uma proposta de um trabalho, de um serviço para alguém e eu não sei com qual sistema operacional uh, esse meu cliente trabalha. Então, quando eu uso o arquivo no formato PDF, eu tenho a certeza de que, seja lá qual for o sistema operacional que o meu destinatário utilize. Ele vai conseguir abrir o arquivo PDF e vai conseguir visualizar este arquivo com a mesma aparência que eu utilizei na criação do arquivo, tá? Então isso é uma vantagem importante. Os arquivos com formato PDF eles vão ter a mesma aparência, seja lá qual for o sistema operacional da máquina usada para abrir o arquivo. Então isso dá uma segurança ao autor do arquivo. No sentido de que o destinatário vai visualizar o arquivo com a mesma aparência que o arquivo tem uh, na sua origem. tá? Uh, eu coloquei aí um texto né, que é originário da Adobe, que foi quem criou, né, a empresa que criou é, o, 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 o formato PDF. Eles colocaram lá, ó, PDFs movem o mundo. Nós inventamos o Portable, Document Format para exibir e compartilhar documentos com segurança, independentemente do software, hardware ou sistema operacional. E agora seus trabalhos mais importantes dependem dele. É um negócio meio, meio esquisito, né? Não é também assim? Eu não sou obrigado a fazer meus trabalhos em PDF, tá? Mas enfim, né? Foi só uma curiosidade que eu coloquei aí. Agora uma outra é, informação relevante sobre o PDF que a gente precisa guardar, tá? É que os arquivos em PDF, eles normalmente. Então atenção para o termo que eu estou usando, eu não estou dizendo que isso sempre vai acontecer. Normalmente, habitualmente, arquivos no formato PDF ficam menores do que outros formatos usados, principalmente para texto. Não é obrigatório que seja assim, atenção para o que eu estou dizendo. Mas na maior parte das vezes. Se você pega, por exemplo, um arquivo que você tem é, do Word, um arquivo no formato DocX, e salva esse arquivo no formato PDF, você vai perceber que no formato PDF ele vai ficar menor do que no formato DocX. Isso ocorre com a maioria dos formatos. Então, uh, o, o, o arquivo no formato PDF também tem essa vantagem, que é o fator tamanho. Quanto menor for um arquivo, menos memória ele ocupa na hora de guardar. E é, menos tempo eu vou perder quando eu tiver que transmitir esse arquivo para alguém dentro da minha própria rede ou através da internet. Então, isso também é uma característica importante do arquivo PDF, tá? Nesse formato, o arquivo fica menor do que, o arquivo, do que no seu formato original. Então, isso faz com que eu consiga ter aí é, uma, uma economia de tempo, e também de espaço de memória quando eu trabalho com este formato. Vamos falar agora sobre compactadores. Tá? Um compactador de arquivo, como o próprio nome já indica, é um aplicativo que reduz o tamanho de arquivos. Como eu acabei de dizer, quanto menor for o tamanho do arquivo, menos espaço de memória auxiliar esse arquivo vai ocupar e menos tempo ele vai precisar para ser transmitido através da minha rede ou através da internet então geralmente quando a gente tem um arquivo que é grande e a gente vai mandar esse arquivo através da internet para alguém normalmente a gente usa um compactador para reduzir o tamanho desse arquivo e com isso facilitar essa transmissão então as extensões é, que estão relacionadas com esse tipo de arquivo são primeiro zip que é a extensão mais usada para arquivos compactados. O Windows usa essa extensão, que também é usada por um compactador muito famoso, chamado Inzip. Tá? Existe também a extensão RAR, que ela é a extensão padrão usada por um outro compactador que também é muito conhecido, que é o InRAR. É, existe uma extensão de arquivos compactados, que a extensão CAB. Que é usada para instalação de pacotes. Tá? Ah, geralmente no Windows, né? é, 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 você quando tem algum, algum software né, da Microsoft para instalar, é, isso vem originalmente com o formato CAB, que é um formato compactado, e o Windows consegue então abrir esse arquivo compactado para extrair o seu conteúdo e fazer a instalação. Existe uma outra extensão aí que apareceu já em algumas questões de prova, que é a extensão ACE, que é a extensão, é, a extensão padrão de um compactor chamado Inace, tá? que também é capaz de gerar, além de formato ACE, o formato ZIP e o formato RAR. Ah, e existe aí a extensão FLAC, que é um formato de compressão ah, que permite trabalhar aí com excelente cópia de áudio, tá? então Guarda aí essa extensão FLAC. As páginas da internet elas são arquivos que podem conter diversos tipos de dados. Normalmente contém texto, contém figuras. E existe uma linguagem chamada HTML, que é a linguagem mais usada para o desenvolvimento de páginas da internet. Então, a maioria das páginas da internet corresponde a arquivos com a extensão html. A extensão html indica, portanto, que o arquivo foi criado através dessa linguagem e também existe a extensão html, o formato é o mesmo, mas existem ambas as extensões. Então, muitas vezes, você quando está vendo alguma coisa na internet, você pode ver lá na sua barra de endereços, o nome do arquivo, .htm, é uma outra extensão que indica páginas da internet. Extensões usadas pelo Windows. Vamos lá. Uma extensão muito importante do Windows é a extensão DLL. Ela vem de Dynamic Link Library. Então, isso indica uma biblioteca de vínculo dinâmico, que é um conjunto de arquivos executáveis, que permitem a utilização de vários recursos do Windows, tá? Nesse caso aí, a gente tem o um compartilhamento de código e de outros recursos que são usados nas mais diversas aplicações do Windows. A extensão MSI também é usada para pacotes de instalação do Windows. Então muitos recursos do sistema Windows vêm também. No formato MSI, que é um formato que pode ser aberto pelo Windows, os arquivos são descompactados e são então instalados no sistema operacional. Vamos dar uma olhadinha aqui em outros é, formatos que podem também aparecer em questões de prova. E aí é como eu disse lá no começo: a gente guardar, né? memorizar, decorar, seja lá a palavra que você mais gostar, é, associar a extensão ao aplicativo. CDR é o formato padrão. Para arquivos criados através do CorelDRO, que é um editor de imagens. PSD é um formato padrão dos arquivos criados pelo Photoshop. A AWS é o arquivo de configuração do AutoCAD, que é um aplicativo de design, né? muito usado em engenharia, em arquitetura. Tá? DBF é um formato usado para arquivos que correspondem a bancos de dados. É, existia aí na minha época, quando eu comecei a programar, um aplicativo que foi muito famoso, chamado DBase. E os arquivos do DBase tinham um formato DBF. Hoje, esse formato pode ser usado ainda por outros aplicativos. Então, o que você tem que guardar é que o DBF ele está relacionado com arquivos de bancos de dados. tá? A MKV é um arquivo de vídeo. Isso tá, é um formato padrão, é, gratuito, que pode conter vídeo, áudio, legenda. O formato OGG também é um container de vídeo. Tá? E o formato PST é um arquivo de dados do Outlook, é onde ficam as mensagens de e-mail que a gente está lá tratando através do Outlook. Bom, aí na nossa base de dados você vai encontrar uma vastíssima lista de. Questões que envolvem isso que a gente está vendo, só para a gente é, ver como é que isso cai, coloquei uma questãozinha aí só para ilustrar, que diz o seguinte: considerando o sistema operacional Windows 10, qual a alternativa abaixo é a extensão de um arquivo de imagem? É assim que isso costuma cair em prova. tá Então, ó, letra A, WAV não pode ser, é, como a gente viu, isso daqui é uma extensão usada em arquivos de áudio, então eu elimino a letra A. Na letra B, MP3 também é um formato usado para arquivos de áudio, então eu elimino a letra B. Na letra C, eu tenho MP4 que a gente também viu, né? E isso aqui corresponde a arquivos de vídeo. O formato MP4, ele está ligado a arquivos de vídeo. Finalmente, só sobrou a letra D que é a minha resposta, né, JPEG é um formato usado, aquele história lá de esquema, né, de 24 bits, esquema de cores de 24 bits, né, permite trabalhar com até 16 milhões de cores. Então, a letra D aqui de delta é a resposta, já que o formato JPEG é o formato usado para imagem conforme foi solicitado aí pelo enunciado da questão. Então a gente acabou de ver Quais são né, os principais, é, as principais extensões usadas nas questões de prova? Vamos guardar isso daí, que é bem importante. Ok? Valeu! Até o próximo.